A administradora Bianca, vendo o tempo que as pessoas gastavam fazendo compras no supermercado em 2016, resolveu criar o primeiro mercado 100% online de Porto Alegre. O cliente acessa nosso site, escolhe as compras como se estivesse realmente no um supermercado, vai entrando nos corredores, escolhendo os produtos, vai fechar o pedido, escolher data e horário para receber, são espaços de uma hora. Pode já fazer o pagamento pelo site ou pedir o pagamento na hora por cartão de crédito ou débito. A entrega é feita por motoristas autônomos que ficam à disposição através do aplicativo. Quanto ao custo, o cliente paga uma taxa de R$ pela entrega e a empresa também cobra um percentual sobre cada produto entregue. Fica mais caro do que ir ao supermercado, mas Dona Rosa não se importa. Para mim, a necessidade que melhor atende é a, a, o trazer os itens, né? que eu não preciso carregar, que embora aqui tenha elevador, mas sempre eu tenho que me deslocar com coisas pesadas e se torna mais fácil. Não é só de carro que se fazem serviços de transporte em Porto Alegre. Aqui, as entregas são feitas somente em bicicletas. João faz parte de uma cooperativa de bike messenger, conhecida popularmente como motoboy de bicicleta. Ela existe desde 2010. Aqui é uma coisa nova, assim, basicamente todo dia a gente explica o que a gente faz, que as pessoas não, não sabem, mas, mas já é uma tendência que vem vindo, assim, tipo, igual a bicicleta, como um todo na, no meio urbano, digamos. Através do site, você pode simular o preço da entrega e solicitar o serviço de acordo com a sua necessidade. E aí então a gente só faz coletas entre, coleta e entregas de bicicleta, tipo, a gente fica rodando a cidade conforme a nossa demanda aparece, assim, com tanto de documentos quanto produtos, quanto uh, qualquer, outro, qualquer outra coisa, assim, muitos tipo e-commerce a gente atende também. Todos os ciclistas contam que é muito prazeroso poder trabalhar com o que mais gostam de fazer, mesmo que a demanda seja grande. A gente tem que gostar muito do que a gente faz, não é, tipo, o pedalar em si não é um, não é um problema, né? Tipo, o, a parte de pedalar 80 km por dia, que às vezes é o que assusta as pessoas, uh, para nós não é um problema mais. assim